Aí faltam alguns exercícios aqui para a gente treinar com relação à nomenclatura dos compostos, tá? Vamos lá então para o próximo exercício aí que a gente vai fazer. Parei no 2, né? Que era gasolina, isso mesmo. Vamos lá. Deixa eu só aumentar aqui. Ver aqui se está tudo tá. Vamos aumentar aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui no exercício 3. Aí da apostila de vocês da aula 5. Nós estamos aqui na página 12. Dá uma olhadinha aqui, ó. Ele vai dizer assim, ó, considerando se as regras oficiais de nomenclatura, o nome do composto a seguir é, primeiro, nós temos que definir aqui, ó, a cadeia principal, né? Qual seria a cadeia principal aqui, ó? Bom, nesse caso aqui, eu não tenho dupla ligação, então não tem que me preocupar com a proximidade da dupla ligação, beleza. Então, tem que pegar a cadeia, só tem simples ligações aqui, a cadeia que contém o maior número de átomos de carbono. Bom, se eu pegar nesse sentido aqui, ó, eu vou ter aqui o maior número de átomos de carbono, certo? Então, aqui eu vou ter, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, nesse sentido aqui, eu teria 7 átomos de carbono. Nesse sentido. Agora, vamos ver qual lado que a gente pega para colocar os números, ó. Esse lado, vou colocar os números 1, 2, 3, 4, nesse sentido. Ou eu vou colocar os números aqui, ó. 1, 2, 3, nesse sentido. Então, olha só, quem está mais próximo de uma ramificação aqui, ó. Se eu colocar nesse sentido, no carbono 3, eu tenho duas ramificações aqui, aí você pega ainda, você faz aqui, ó, uma letra U, né, como a cadeia principal, ó, faz assim, a letra U, que é a cadeia principal. Aí, se eu pegar, então, essa cadeia principal no carbono 3, tenho dois radicais metis, né? Tem um metil aqui e um radical metil aqui, ó. Beleza. No carbono 4, ó, vai ficar um radical metil. E aqui, ó, vai ficar um radical com dois carbonos, ó. Que é etil, 2-et. Aí no carbono 5, eu fico com mais um radical aqui, ó. Metil, tá? Então, minha cadeia principal seria essa. Então, Zé, o que que eu teria aqui então, ó? Quantos metis eu tenho ligado à cadeia principal? No carbono 2, 3. No carbono 3, eu tenho 3 metil, 3 metil, 4 metil, 5 metil. E no carbono 4 ainda eu tenho um radical etil. Então, como é que fica o nome desse composto? Então, a gente poderia colocar assim, pela regra de nomenclatura, quem que vem primeiro, a letra E ou a letra N? Então, a letra E vem antes da letra N. Então, o etil, pela regra do alfabeto, vem antes do que o N. Então, se o etil vem antes do N, o que que nós vamos ter aqui, então? Ó, no carbono 4, eu tenho um etil. Aí, no carbono 3, eu tenho metil duas vezes. Então, 3,3, ó, metil, metil. No 4 eu tenho metil e no 5 eu tenho metil. Então, como é que eu coloco tudo isso? Então, eu coloco assim, ó, 3,3,4,5 para indicar o carbono 5 também. Tem 4 metis. Então, eu vou colocar assim, ó, 3,3,4,5, 4, tetra, metil, 4 metil. E nessa cadeia toda aqui, eu tenho cinco carbonos, tem uma cadeia saturada. Então, eu vou colocar 4-metil-pentano. Aliás,
Tem sete carbonos. Então, se são sete carbonos, é heptano, né? Sete. Hept. Então, hept 7. Então, fica 4 etil, 3,3,4,5 tetrametil, heptano. Nossa, Zé, mas é fácil assim? É fácil. Aí você vem aqui e marcaria aqui a letra B de bola, tá? Sem nenhum constrangimento. Direto, objetivo e muito simples. Agora vamos dar uma olhada aqui nesses radicais que ele te dá aqui. E a partir desses radicais, ele pede para você estabelecer a nomenclatura desses radicais. Olha aí a letra A. A letra A eu tenho um radical com dois carbonos. Então, esse radical aí com dois carbonos, nós chamamos de etil. Tá vendo aí? Você pode colocar aí, ó, etil. Dois carbonos et, final il ou ila, então a gente vai chamar de etil. Na letra B, eu tenho um radical com três carbonos, então é prop. Agora, presta atenção que o elétron livre dele, ele está no carbono do meio, está na metade. Então, a gente vai chamar esse radical de isopropil, que está no elétron do meio, tá? Isopropil. Na C, olha o que eu tenho na C aí, ó. Eu tenho um anel benzênico, e nesse anel benzênico, eu tenho ligado um radical no próprio anel, um elétron livre. Então, quando isso acontece, a gente chama esse radical de fenil, tá? Então, a gente vai chamar esse radical de fenil. Na letra D, você tem aí dois carbonos, et, tá? Que vem então de etil, né? Mas só que você tem uma dupla ligação nesse radical. Então, se você tem uma dupla ligação, a gente vai chamar esse radical de etenil, seria o nome desse radical, tá? Etenil, aí esse radical também, ele apresenta um nome comum, um nome, a gente vai chamar assim de nome popular. Qual que seria esse nome popular dele? Vinil, tá? Então, você teria aí o etenil, ou também conhecido como vinil. E no E aí, ó, olha o que você tem aí. Você tem quatro carbonos. Mas eu tenho quatro carbonos. Beleza. Se eu tenho quatro carbonos, e na verdade, olha o que está acontecendo aí. Aonde eu tenho a ligação de um radical aí? Aonde que está o radical? Bom, eu tenho, então, o carbono primário, o carbono do meio, que é um carbono quaternário, tá? E o radical, ele está ligado, na verdade, ao carbono do meio. Então, quando isso acontece no caso do butil, eu chamo esse radical na letra E, eu já sei que é but porque tem 4. Mas quando ele aparece nessa localização, eu chamo esse radical de isobutil, tá? Então, eu vou chamar esse radical de isobutil, que seria mais ou menos um metilpropil, mas é um isobutil também. Nessa letra F aí, ó, José, na F, eu tenho um detalhe interessante, eu tenho o radical fenil, ó, aqui eu tenho o radical fenil, e aqui eu tenho um metil. Toda vez que você tem um anel benzênico ligado a um radical metil, nós chamamos toda essa estrutura aqui de toluil. Então, quando você tem um metil benzeno, nós chamamos de tolueno, se não tivesse radical, tá? Agora, como eu tenho aqui, ó, um metil benzeno com radical, em vez de eu chamar de toluil, de tolueno, eu vou chamar de toluil porque ele representa aqui um radical. Outra coisa,
Nesse caso aqui, ó, eu poderia ter o radical nessa posição, poderia ter nessa posição onde ele está, e poderia ter o radical aqui, ó, formando uma simetria aqui, ó, na vertical com o metil. Então, qual que é o nome que eu dou? Se ele tivesse nesse segundo carbono aqui, a partir do primeiro carbono da ramificação, que eu tivesse segundo carbono, eu daria o nome para ele de ortotoluil. Se ele tiver no terceiro carbono, carbono 1 é o primeiro, 2, 3 carbono. Carbono terceiro, eu vou dar um nome para ele aqui no terceiro carbono de metatoluil. E quando ele aparece aqui no quarto carbono, eu dou um nome para ele aqui, quando é um anel benzênico, tá? De paratoluil. Então aqui eu tenho, ó, a posição carbono 2 em relação ao radical metil. Eu tenho a posição orto, eu tenho a posição aqui, ó, meta, que é no caso aqui metatoluil, e tem a posição aqui, ó, se ele tivesse aparecendo, seria paratoluil nesse local aqui, mas ele está aparecendo aqui no ponto que nós chamamos de meta, tá? Orto, meta e para. Meta-toluil, no carbono 3. Aí ele vai pedir para você estabelecer aqui a nomenclatura de alguns hidrocarbonetos que ele menciona aqui. Então, por exemplo, quando você está analisando o composto desse aqui, e você viu que tem uma dupla ligação? Aliás, isso a gente vai ver nas próximas aulas. Primeira coisa que você vai definir aqui é o seguinte: quantas duplas ligações eu tenho aqui? Ah, eu tenho uma só. O que que você vai fazer com esse composto aqui? Você vai abrir a cadeia dele, tá? Ah, Zé, eu vou abrir a cadeia? Vou, faz ele com a cadeia aberta, que eu tenho um carbono, ó, dois, três, quatro, 5, 6, 7 carbonos. Tá, aí eu abro essa ligação, eu abro essa cadeia, eu vou me deparar com o que, Zé, nesse caso aqui, na hora que eu abrir essa cadeia? O que que eu vou me deparar aqui, ó? Bom, se você abrir a cadeia, você vai ver aí, você vai ter um composto com 6 átomos de carbono. Você faz o composto aí na vertical, tá? Aí eu vou ter um composto com 6 átomos de carbono. E a partir desse composto com 6 átomos de carbono, aqui quando eu olho, tá nessa situação aqui, ó, C com CH3, significa, na verdade, que esse CH3 aqui é um radical que está ligado a esse carbono. É um radical metil. Então, aqui eu tenho 1, 2, 3, ó, 4, 5, 6. Mas no carbono 3, eu tenho ligado a ele um radical metil. Nossa, que legal, Zé. Então, esse CCH3 aqui significa que ele tem uma ramificação aqui, ó, que ele tem o um radical metil. É isso mesmo. Então, como que eu poderia estabelecer a nomenclatura desse composto que tem 6 carbonos? Muito fácil. Então, o que eu tenho aqui, ó, é que no carbono 2 eu tenho uma insaturação, tá? E no carbono 3 eu tenho o quê? Eu tenho um radical metil. Então, assim, fica fácil para você estabelecer a nomenclatura desse composto. Como é que eu poderia colocar aqui, ó? Então, o 3 eu tenho metil e o 2 está em saturação. Então, eu poderia colocar assim, ó, 3 metil, ó. Então, poderia colocar aqui, está no carbono 3, né? 1, 2, 3. Então, no 3 eu tenho um metil. Então, ó, 3 eu tenho um metil, 3 metil, tá? Quantos compostos eu tenho nessa cadeia, tirando a ramificação? Eu tenho 6. Aí você coloca assim, ó, X, que significa que tem 6, tá? Qual carbono que contém a insaturação? Carbono 2 aqui, Zé, ó. X, 2, tá? Aí eu tenho saturação, N, EN, né? E o O, porque é um hidrocarboneto. Termina em O, é um alceno, tá? Então, qual seria o nome dele?
3-metil, X, 2, tracinho, N. Esse seria o nome desse composto. Agora, Zé, e esse aqui, ó, letra B? O que eu tenho que prestar atenção? Tem que prestar atenção que entre insaturações, por exemplo, aqui eu tenho triplo, eu tenho carbonos, né? Então, eu vou ter um carbono nesse ponto aqui, ó. Eu tenho outro carbono nesse ponto. Aqui eu já tenho um carbono, dois carbonos, três carbonos, quatro carbonos, cinco carbonos. Então, eu posso pegar essa cadeia aqui, Zé, ó, como a cadeia principal, por exemplo. Posso pegar essa cadeia aqui como a cadeia principal, que ela inclui a tripla ligação e ela é portadora do maior número de carbonos. Como que eu vou colocar número nessa cadeia? O mais próximo que eu tiver aqui da insaturação. Então, aqui, ó, eu vou colocar o carbono 1, aqui eu vou colocar o carbono 2, aqui o 3, aqui o 4 e aqui o 5. Agora, presta atenção, ó. No carbono 3, eu tenho um composto aqui com dois átomos de carbono. Como é que chama esse composto com dois átomos de carbono aqui? Ou tem um radical, melhor dizendo, com dois átomos de carbono. Como é que chama esse radical com dois átomos de carbono aqui, Zé? Isso aqui chama-se etil. Ah, no carbono 4, eu tenho um radical aqui, ó, com um átomo de carbono. Como é que chama esse composto aqui com um átomo de carbono? Metil. Ah, então no 3 eu tenho um etil, no 4 eu tenho um metil, Zé. Isso. Então, como é que nós poderíamos estabelecer aqui o nome desse composto? Então, aqui é muito simples, ó. Eu colocaria assim, o etil, o E vem antes do M. Então, eu colocaria assim, ó, 3 etil, 4 metil. Aí, Zé, eu tenho cinco carbonos, é, três, quatro, cinco. Cinco carbonos, quatro etil. Aí você coloca assim, ó, pente, porque tem cinco. No carbono 1 eu tenho uma tripla ligação, então eu coloco assim, ó, pente 1 ino, porque agora é um alcino, tem três ligações, tá? Então eu poderia colocar essa nomenclatura direto já, como o nome dele. 3-etil, 4, tá? Metil, pente, tracinho, 1, tracinho, ino. Então, você teria a nomenclatura aí de um outro hidrocarboneto. Bem simples também, bem tranquilo. Usei esse composto aqui. Ah, esse aqui que a porca torce o rabo, né? Para eu estabelecer essa nomenclatura aqui, ó. Por quê? Porque aqui eu tenho uma cadeia mista. Se eu tenho uma cadeia mista, o que está acontecendo aqui, ó? Eu tenho uma cadeia mista, e nessa cadeia mista eu tenho aqui um composto fechado, eu tenho um ciclo aqui, ó, com cinco carbonos, e esse ciclo com cinco carbonos nós chamamos de ciclo pentano. Lembra lá quando você tem uma cadeia mista com um ciclo em forma de ciclo? Então, eu vou ter aqui um ciclo pentano. Então, aí você tem um ciclo pentano. Tem. Aí você vai analisar o seguinte. Nesse ciclo pentano aqui, quantos átomos de carbono eu tenho? Tem cinco aqui, né, Zé? Tem cinco átomos de carbono no ciclo pentano. Agora, olha só que legal. Ligado aqui eu tenho um metil, que é um CH3 aqui, ó. Aqui eu tenho outro metil no carbono, tá? Vou chamar de carbono 1 aqui. Tenho metil e metil. Aqui eu tenho, ó, como é que chama aqui? Uma ramificação com dois carbonos. Então eu tenho etil. E nesse último carbono aqui, eu vou ter também um outro metil. Então, como é que eu vou colocar os números nessa cadeia? Então, para você colocar o número nessa cadeia aqui, primeiro, você vai analisar aqui o número de ramificações mais simples.
número de ramificações mais simples que eu tenho é exatamente aqui, ó, que eu tenho metil e metil no mesmo carbono. Então, eu vou dar aqui o número 1 aqui, ó, tá? O número 1 fica aqui. Aqui fica o número 2, número 3, número 4, número 5. Bom, só tenho saturação, fica mais fácil ainda para eu estabelecer a nomenclatura. Então, como que eu vou estabelecer aqui a nomenclatura? Vou colocar assim, ó, 1,1, né, que eu tenho metil e metil aqui, ó. Então, eu tenho 1, não, primeiro aqui eu tenho o etil. Então, vamos lá, 1, 2, 3. O et vem antes do m. Então, eu tenho aqui, ó, 3 etil, tá aqui, ó, 3 etil, tá? Aí eu vou colocar, ó, 1,1,4. Isso aqui é o carbono 4, ó. 1,1,4 trimetil, trimetil, tá? Ciclohexano. Nossa, mas é fácil, Zé. É só você colocar, então, essa nomenclatura. 3-etil, tracinho, 1,1,4 trimetil, ciclo. Aliás, pentano, né? Tem cinco carbonos. Ciclo pentano. Tem cinco carbonos, então você vai ter aqui o ciclo pentano, tá? Bem simplesinho, tem cinco. Nossa, aí esse aqui agora. Como é que eu vou escolher a cadeia principal? Bom, como você só tem aqui, ó, simples ligações, o que você vai fazer aqui? Você vai contar a formatação que inclui maior número de carbonos, tá? Então, por exemplo, se eu pegar tudo isso aqui, ó, aqui dá 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se eu pegar ela nesse sentido aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Engraçado que, ó, se eu pegar assim, sobra um etil de fora. Se eu pegar ela reto aqui, ó, não vai fazer diferença. Que vai sobrar também o etil aqui, ó. Tá? Se eu pegar ela assim, ó, também ela fica com seis carbonos. Se eu pegar ela assim, ó, eu vou ter, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou ficar com etil de fora, outro etil de fora. Ah, então, o que que eu faço? Então, aqui, ó, posso pegá-la assim mesmo. Aí eu vou ter aqui, ó, nesse carbono, o carbono mais próximo da ramificação vai ser o metil. Então, aí não tem enrosco, ó. Vou colocar os números aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu coloquei aqui os seis números. Então, o que que eu vou ter aqui, ó? Só desligar aqui. Fazendo atualização aqui. Ó, o que que eu vou ter aqui então? Ó? Aqui eu tenho 6. Então a ramificação mais próxima está aqui, Zé. Ó, beleza. Então no carbono 1, 2 eu tenho metil. No carbono 3 e no carbono 4 eu tenho etil. Ah, então eu posso colocar assim, ó, 3,4 dietil. Tem dois etis. Então, eu vou colocar dietil, 2, carbono 2, metil. Aí, o ciclo todo eu tenho 6. Então, fica hexano, tá? Então, eu tenho, então, ó, 3,4 dietil, 2, metil, ciclo hexano. Nossa, Zé, isso aí é fácil, hein? É fácil. Não tem muito o que inventar no caso desse aqui, não, tá? Aí você já coloca direto já e não tem como errar, tá? Você já vai direto ao ponto nefrálgico. E agora, Zé, e esse último aí? O exercício 6. Ah, mas esse aí parece que ele é complicado. Não é, não. Só que você tem que tomar cuidado. Que aqui, na verdade, você tem o alcadieno, tá? Se você tem um alcadieno, você tem duas duplas ligações.
Se você tem duas duplas ligações, olha o que está acontecendo aqui, ó. Tem uma dupla aqui e uma dupla aqui. Então, você tem um hidrocarboneto com duas duplas. Onde eu vou começar a contar essa cadeia? Bom, eu tenho que contar essa cadeia em função das duplas ligações. Então, você vai pegar aqui, ó, e vai estabelecer, então, a cadeia principal. Porque a cadeia principal, ela tem que conter todas as insaturações, ó. Tá vendo? Ah, então é fácil. É. O que que está ligado à cadeia principal? Então, aqui eu vou começar, ó, carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5, carbono 6, carbono 7. Ah, mas o que que está ligado, Zé? Então, vamos lá? Então, eu tenho 7 carbonos aqui, ó, na cadeia principal, né, Zé? É, 7 carbonos. Agora, veja só. 1, 2, 3, eu tenho um radical metil aqui, ó. No carbono 4, eu tenho um radical etil. E no carbono 5, eu tenho outro radical CH3 aqui, que é o metil. Tá? Então, como é que eu vou estabelecer aqui? Primeiro vem o etil, o E vem antes do M. Então, é fácil para eu estabelecer aqui a nomenclatura. Olha como é que a nomenclatura aqui nesse caso é medíocre. Então, aqui você vai colocar assim, ó. 3 ou 4, né? 1, 2, 3, 4. 4 etil, tá? 3,5 metil. Então, 3,5 metil. Aí você localizou as ramificações? Beleza. Agora você vai localizar as insaturações. Aí você vai colocar assim, ó. Aqui eu tenho 7, então eu coloco hept, um T mudo mesmo, 1,4, está no carbono 4 aqui, né? 1,4, que eu tenho as insaturações, de eno, tá? Porque você tem o um alcadieno aqui, ó, duas insaturações. Na mesma cadeia principal. Então, 1,4 dieno. Nossa, então isso aí é muito fácil, né? É. Então, não tem rosco. Então, você coloca 4 etil, 3,5 dimetil, hept, tá? 1,4 dieno. Ou hepta, tanto faz. Pode colocar tanto hept quanto hepta. Não vai mudar nada, tá? Tá dentro da regra de nomenclatura. É um exercício bastante tranquilo também. Vocês não teriam nenhuma dificuldade em estabelecer a nomenclatura em função do exercício. Agora aqui, ó. Ele diz assim: os nomes corretos para os compostos a seguir são. Então, quais seriam aqui os nomes corretos para esses compostos aqui? Cuidado que aqui agora eu tenho uma dupla ligação, tá? Se eu tenho uma dupla ligação aqui, ó, como é que eu vou contar aqui a insaturação? Tem que contar o número 1 aqui, ó, como o primeiro carbono ligado à insaturação. Então, eu começo aqui, ó, 1. 2, esse carbono aqui, ó, e aqui o carbono 3. Tá vendo aqui? 3. Então, no carbono 3, eu tenho o radical metil. Tá? E nesse caso aqui, ó, aqui eu tenho 6 carbonos, um ciclo com 6 carbonos sem saturação, eu tenho um ciclo que a gente chama de hexeno, porque eu tenho uma saturação. Eno. Então, eu tenho aqui, ó. No carbono 3, eu tenho metil, ciclo, hexeno, direto. Ah, então isso aqui é fácil, né? É fácil. Bastante fácil. E esse aqui, Zé? Esse aqui também é legal, ó. O que está acontecendo com ele aqui, ó? Ah, Zé, tô olhando aqui. O que que eu tô vendo aqui? Então, aqui eu tenho o seguinte, ó.
Eu tenho um ciclo com três carbonos, somente simples ligação. Então, esse triângulo aqui, ó, ele representa um ciclo propano, tá? Agora, e esse radical que tem três carbonos aqui e o carbono do meio, que eu tenho, então, o elétron livre aqui formando o radical zero? Ah, então, isso aqui é um isopropil. É um isopropil. Então, como é que vai chamar esse composto? Isopropil ciclopentano. Direto. Então, ó, isopropil ciclopentano. Simples assim. E agora, esse aqui, Zé, aqui eu tenho um alcadieno, ó. Já vi que tem duas duplas. Ele é um alcadieno. Se tivesse uma só igual aqui, seria um alceno. Então, aqui ele vai ser um alcadieno. O que que eu vou ter aqui, Zé? Então, vamos olhar aqui, ó. Eu já sei, então, se eu começar, tanto faz, eu começar a contar aqui, ó. Um, dois, três, vai dar a mesma coisa, ó. Um, dois, três. Então, tem que estar, primeiro, mais próximo aqui, o número um tem que estar sobre uma insaturação, de forma que fique mais próximo da ramificação. Então, muito fácil. No carbono 3, de qualquer forma que eu pegar aqui de cá para cá, o inverso, eu vou ter aqui, ó, 3-metil, ciclo, hex. Aí eu vou ter no carbono 1, 2, 3 e no carbono 4 tem saturação. Então eu vou colocar assim, ó, ciclo hexa 1, 4, dieno. Só isso. Tá? Aí você viria aqui e marcaria a letra A. Simples assim, sem nenhum problema, sem nenhum constrangimento. Aí você vai ter aqui também um exercício da PUC. Ele vai pedir para você estabelecer aí também o nome oficial desse composto. Então, o composto a seguir tem como nome oficial, tá? Qual seria o nome oficial? Bom, o que que ele está pedindo aqui, ó? Ele está pedindo para você abrir esse composto. Você vai fazer aí, ó. Vamos abrir o composto aí. Se a gente vai ter que montar o composto. Vou mandar para vocês aí. N-metil, TS-butil. Isso mesmo, né? Então vamos lá. Vamos abrir. Vou mandar a foto aí para vocês. Aí ele liga no radical fenil, né? Só para ficar mais fácil para você enxergar. Aí eu tenho radical fenil. Aí eu vou ter metil, isopropil, isopropil. Então eu vou ter aqui metil, isopropil. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui o isopropil. Tá? Aí tem, vai sobrar um metil ainda. Aí ele manda ligar. Aí eu liguei os radicais que ele pediu aí, ó. Vou colocar aqui. Só para você enxergar o que eu estou fazendo aqui. Ficar mais fácil. Olha só aí. Olha aí no WhatsApp de vocês aí. O que ele está pedindo aí? Está pedindo para você. Eu só coloquei o que ele está pedindo aqui, ó. Coloquei o metil aqui. Coloquei um tersibutil aqui em cima. Coloquei um isopropil aqui, igualzinho ele está pedindo aí, tá? E embaixo aqui, ó, eu escrevi um fenil. Aí ele está pedindo a nomenclatura oficial desse composto. Então a gente vai ter que delimitar aqui a cadeia principal,
e estabelecer aqui quem está ligado a essa cadeia principal, tá? Então, se a gente delimitar aqui a cadeia principal, o que que nós vamos deparar aqui? Quem que está ligado a essa cadeia principal? Vamos pegar aqui, ó, por exemplo, vamos delimitar aqui a cadeia principal nesse sentido, por exemplo, ó. Já mando para vocês. Se eu delimitar nesse sentido, então eu vou ter aqui os carbonos mais próximos das ramificações mais simples. Vamos colocar assim, ó. Um aqui, dois, três, quatro, cinco. Aí olha só quem ficou próximo à cadeia principal aí, ó. Você ir montando aí, ó. Olha só que legal. Peguei o mesmo ali, ó. Olha só quem ficou próximo à cadeia principal aí, ó. No carbono 2, eu tenho, ó, um radical metil e outro radical metil no carbono 2, tá vendo aí? No carbono 3, eu tenho um radical metil e tem um radical fenil, que é um anel benzênico aí. No carbono 4, eu tenho também um radical metil. Então, olha só, no carbono 2 eu tenho dois radicais metis, no carbono 3 eu tenho um radical metil, no carbono 4 eu tenho um radical metil de novo. Então, tem quatro metis. E no carbono 3 eu tenho fenil. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou só localizar. Então, eu vou colocar assim, ó, 2,2. Ah, primeiro eu vou colocar o fenil, porque F vem antes de metil, tá? Então, ó, no carbono 3, você coloca assim, ó, 3 tracinho fenil, 3 fenil. Aí você vai colocar assim, ó, no carbono 2, eu tenho 2,2. Aí você vai colocar 2,2. No carbono 3,3. No carbono 4,4. Aí você coloca tetrametil. Aí eu tenho 5 átomos de carbono na cadeia principal, eu vou ter então tetrametil pentano direto, tá? Então eu tenho 3 fenil, 2,2,3,4 tetrametil pentano. Já coloco assim direto, que não tem erro. Aí esse seria o nome desse composto. Então, 3 fenil, 2,2,3,4 tetrametil pentano. Nossa, então é fácil, Isa. É, simplesinho. Não tem rosco. Vou fazer mais um aqui. A gente treinar bem. Se vocês têm que treinar bem em casa. A nossa prova de química, eu não sei a data agora. Não sei se é de vocês, que é um pouco mais à frente, dia 17. Ou se é do primeiro ano agora. Sei que acho que biologia de vocês é na quarta agora. A gente vai ter só uma prova essa semana, né? Então, a de vocês, ou é vocês ou primeiro ano. Tem uma prova comigo antes. Semana que vem já tem a química. E tem uma outra turma, vai ter comigo, acho que dia 17, outra prova. Agora, não sei qual dos dois, se é o primeiro ou o segundo. No terceiro ano, já apliquei as provas de física. Física, não. Química e biologia. Só falta vocês agora entrar no hall. Ele vai dizer aqui agora, ó, a união dos radicais metil e dos radicais propil. Então, pensa no metil e pensa no propil, tá? Você vai unir um radical metil com um radical propil. Então, esse exercício aqui, ele é de graça. O radical metil, ele tem um carbono. Se eu unir um metil com um propil,
Sendo que o propil, ele tem três carbonos. Então, um carbono com mais três vai dar a fusão dos dois, vai formar um composto. Qual composto que ele vai formar? Um composto com quatro carbonos. Então, se tem um composto com quatro carbonos, um composto só com simples ligação, como é que vai ser o nome desse composto? Então, nós vamos ter aqui o composto com o nome aqui de butano, tá? Então seria muito fácil aqui, você teria aqui o famoso butano. Aí é o seguinte, ó, tem muitos exercícios ainda para você fazer, vamos fazer mais um aqui. Vamos fazer o 4, 3 daria a letra A. Vamos fazer o 4 aqui só para a gente ver se, como é que fica, a gente fecha aqui, tá? Então olha só o 4 aqui, ó. 4 muito simples também. Então 4, ó. Eu tenho a cadeia principal aqui, ó. E já fica bem nítida essa cadeia principal. Agora eu só preciso contar quantos carbonos eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então a cadeia principal tem 10 carbonos. Ah, o que que está mais próximo aqui da ramificação, Zé? Então aqui eu tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5. No carbono 5, eu tenho o que a gente chama de. Se eu contar a cadeia daqui para cá, no carbono 5, 1, 2, 3, 4, 5, eu tenho o que a gente chama de metil. Tá? No carbono 6, eu teria um etil. Mas e aí? Eu vou contar daqui para cá, que vai dar carbono 5, ou eu vou contar daqui para lá, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Então aí, ó, ordem alfabética. Como o etil vem antes, eu vou contar nesse sentido aqui, ó, tá? Então no carbono 5 aqui eu tenho o etil, o E vem antes do N. Aí eu deixo o N no carbono 6. Então eu coloco 1, 2, 3, 4, 5. Então vai ficar o quê aqui, Zé? No carbono 5 eu tenho etil. Então, vírgula 6, 6 eu vou ter o quê aqui, ó? Um metil. E a cadeia toda tem 10 carbonos, só tem ligações saturadas, só tem ligações sigmas. Então, eu tenho, então, um decano, tá? Então, 5 etil, 6 metil, decano. Aí eu viria aqui e marcaria alternativa D de dado. Beleza? Então, exercício também bastante tranquilo, bastante simples aí, para vocês resolverem, mas treine bastante esses exercícios em casa que são fundamentais, tá? Coloca para mim aí a presença aí no chat aí, ó. Coloca para mim presença, se tiver alguma dúvida, fique à vontade. Aí na quinta-feira, à tarde, a gente começa a outra aula, que é a aula 6, sobre a nomenclatura dos alcanos, dos alcenos, dos alcinos e dos alcadienos, tá? É uma aula bem fácil também, muito simples, você vai ver. Muito bobinho essa parte. Beleza, então, pessoal, eu vou entrar no terceiro daqui a pouco. Então, até quinta. Quinta-feira eu volto com vocês.